Beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal Descomplicando. Sou Ederson William e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como criar uma conta no Instagram utilizando o seu celular. Se você ainda não tem a conta do Instagram, você vai ver como é rápido e fácil para criar uma conta e já começar a utilizar. Vamos lá para o vídeo! Aqui, pessoal, para criar uma conta do Instagram no seu celular é bem fácil. Eu vou deixar na descrição do vídeo um link direto com o Instagram oficial lá da, da Play Store. Depois você vai fazer a instalação e quando você fizer a instalação, você vai chegar aqui nessa parte, ó, Instagram e tá aqui já para abrir. Você clica em abrir. Ao clicar em abrir, ele vai ser solicitado para você entrar ou criar a nova conta. Caso você tivesse, já coloca a sua conta, mas como o vídeo é para criar, você não tem a conta, criar nova conta. Aqui ele vai te pedir um telefone. Ele já vem com o código 55 que é o código do Brasil. E você vai agora colocar o número de telefone. Ou poderia clicar aqui no campo do e-mail. Eu vou colocar meu telefone. Então, vou colocar meu telefone, o DDD e o telefone. Depois de colocar o seu telefone, você vai clicar em avançar. Permitir que o app Instagram envie e veja mensagens de SMS, você pode negar ou permitir. Eu vou permitir para que não fique dando nenhum erro. Nome e senha. Nessa parte aqui você vai definir um nome e uma senha. Já coloquei aqui o um nome, descomplicando o Informaticom, vou colocar a senha. Depois de colocar aqui o um nome e você colocar uma senha, você coloca aqui continuar sincronizar contatos. Fiquei em cima dela. Permitir que o app Instagram acesse seus contatos, permitir. Bem-vindo ao Instagram. O nome que você definiu, encontro pessoas para seguir, comece a compartilhar fotos. Você pode alterar seu nome de usuário a qualquer momento. Avançar. Adicionar uma foto do perfil ou você pode pular essa parte. Adicionar, importar do Facebook, tirar foto ou escolher na biblioteca. Eu escolhi escolher na biblioteca e vou escolher uma foto. Permitir que o app Instagram acesse fotos, mídia e arquivos do dispositivo. Permitir. Já coloquei a foto. Posso cortar essa foto. Ó. E agora eu vou clicar para a frente. Foto foi adicionada ao meu perfil. Compartilhar essa foto também como uma publicação. Posso avançar. E agora aqui você pode seguir os seus contatos. Ele já aparece aqui os contatos que você tem. Já lendo os contatos que você tem aqui na sua agenda e se eles têm Instagram. Não quero seguir ninguém ainda, vou avançar. Conectar ao Facebook, se você tiver o Facebook. Eu vou pular essa parte. Seguir amigos, eu vou pular. Lembrar senha. Se você quiser entrar com com apenas um toque na foto do perfil, ele já vai aparecer aqui com a parte da lembrete do senha. OK? E eu já estou aqui no meu Instagram, bem interessante, ó. Cliquei aqui na parte da do bonequinho embaixo. Eu tenho nenhuma uma publicação, que foi a foto que eu criei, nenhum seguidor e não estou seguindo ninguém. E agora eu já tenho aqui o Instagram e eu posso seguir aqui com meus compartilhamentos nessa rede social bacana. Bom, pessoal, a dica do vídeo de hoje era essa. Se você gostou, estica o dedo no like, compartilha com seus amigos, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. E até a próxima!